Depois você vai cansar. Vai. Meu satsang, põe uma cadeira. Nossa. Jai Satchitanand, Jai Satchitanand. Eu quis. Chutei todos. É mesmo? Hum. All right. So who shall we have sing the three mantra? Quem gostaria de recitar, cantar o trimantra esta noite? Ou com algum voluntário? Ai. Michelle. Okay. Hi, Michelle. Jai Satchitanand, Shuddha, Dada Bhagwan, let's do that. Jai Satchitanand, Shuddha. Preciso pegar meu dinheiro. Namo vitragai, Namo arihantaram, Namo sitaram, Namo ayariaram, Namo vazayaram, Namo loyesavazahuram, Eso panchana mukaram, Savapava Panashanam, Mangalaranja Sovesim, Paramangavai Mangalam. Om namo bhagavate vasudevaya, Om namo shivaya, Jai Satchitanand. Namo vitragai, Namo arihantaram, Namo sitaram, Namo ayariaram, Namo vazayaram, Namo loyesavasahuram, Eso panchana mukaru, Savapava Panashanam, Mangalaranja Sovesim, Paramangavai Mangalam. Om namo bhagavate vasudevaya, Om namah shivaya, Jai Satchitanand. Namo vitragai, Namo arihantaram, Namo sitaram, Namo ayariaram, Namo vazayaram, Namo loyesavasahuram, Eso panchana mukaru, Savapava Panashanam, Mangalaranja Sovesim, Paramangavai Mangalam. Om namo bhagavate vasudevaya, Om namah shivaya, Jai Satchitanand. Jai Satchitanand, Jai Satchitanand, Jai Satchitanand. Jai Satchitanand, wonderful. Muito bom, Jai Satchitanand, Jai Satchitanand. So this is, with that, the stage is set for... Eu queria só dizer, Tony, que eu tenho uma amiga hoje assistindo comigo, a Rita. She has a friend attending with her, Shuddha. Oh, wonderful. Muito bom, Shuddha diz, Michelle. Muito bom. Ah, wonderful. What is the name of your friend? Rita. Huh? Your name is Rita. Rita, welcome. Welcome, wonderful. Bem-vinda, bem-vinda. Obrigada. Yeah, wonderful. Welcome. And Rita, I'm sure with Michelle explaining a lot about this scientific way of direct understanding of who am I, directly experiencing who am I, is the beginning of freedom and beginning of the end of all suffering in life, you see. O Shuddha diz que Michel talvez já fez algum comentário sobre a ciência do Akram, e que essa ciência explica a coisa mais importante, é saber quem é você, que é chamado a autorrealização. E essa ciência permite você chegar ao ponto que você está totalmente liberta. So we, Hita, if there is any questions while we are all discussing the words of the liberated, the Gnani Purush, the fully enlightened one, Dadashri, Dada, if you have any, if you do not understand anything, the first person you ask is, of course, Michele, but you feel free to even interrupt us. It's, we are all together. We are all here as friends. Então, Rita, você pode fazer qualquer pergunta que, caso haja, durante a satsang, né? E nós vamos ouvir essa palavra daquele Dada Bhagwan Purush, do total iluminado. E a Michelle deve ter falado algo sobre essa ciência a você, mas qualquer hora que você não entender, por favor, pode interromper. O Shuddha falou que ele esclarece para você qualquer dúvida, ok? And through his energies, through his amazing energies, através da energia dele, de Dada Bhagwan, Gnani Purush Dadashri, he is Dadashri. Dada Bhagwan manifest in him in 1958, you see, the Lord. O Senhor Dada Bhagwan se manifestou nesse Senhor em 1958. Yeah, and his name was A.M. Patel. And o nome dele era A.M. Patel. And so, we all have, as we introduce ourselves, people can only see the bodies. We see Hita and Michele, that is the visible form of Hita, Eliane, Nide here, Tony, Antonio, you see, Shuddha, and that's the visible form. You see that. And then there is the invisible form, which is the pure soul, Amapura, invisible. Amapura, in each one of us is the same. There is no difference. It's the Amapura. Então, Shuddha diz que agora em satsang você vê os nomes, as pessoas. Então, essa forma é a forma visível. Mas, na realidade, quem somos nós? Nós estamos essa forma que é invisível, que é chamada alma pura. The only difference between Hita and everyone else in this group is that we have experienced and we have realized that we also alma pura, and your awareness is I am also Hita. You see, that's the only difference. E o Shuddha esclarece que a diferença é que essas pessoas que estão presentes aqui receberam a cerimônia e você ainda não passou por essa cerimônia e de realmente ter essa conexão com a experiência de alma pura. Yeah, we are in the experience of Amapura, and Hita is in the experience of also Hita. Nós, os Mahatmas, as pessoas que estão aqui, que receberam autorrealização, estão na experiência da Amapura, e Rita está na experiência da Rita. And it is just a change in the belief. É simplesmente a diferença, é a mudança na crença. Yeah, really, all of na crença de quem realmente somos nós. It is really every human being is a pure soul, and then his visible body comes into this world, grows up, becomes old, and dies. The visible body dies, the eternal body remains eternal, and that eternal body is called Amapura, pure soul. Então, em essência, aqui nós somos o corpo visível, a nossa forma, o nosso nome. E, na realidade, esse corpo não é permanente, mas a nossa forma é impermanente. Ela é totalmente... não tem as propriedades do ser relativos. Eterna. A alma é eterna. It is a wrong belief to believe that I am this body. It's called wrong belief. Ele está dizendo que acreditar que eu sou Michel, eu sou Antônio, eu sou Berna, é uma crença errônea. Na realidade, que called wrong belief. A crença errônea. And because if you really were this body, then you will not allow it to become old. You will not allow it to become old. You will not allow it to have any negative or hurtful thoughts, you see. But it is not your body. It came in this world and it will leave also. It will not remain forever. Então, se realmente fôssemos os donos desse corpo, a gente não teríamos nenhuma obstrução, e esse corpo simplesmente é temporário. Ele veio, assim como veio, ele vai. When you come to the fundamental question in life about who am I, who am I really? Am I Hita? Then that is the beginning of your liberation, your beginning of the right, of the movement, of the direction in which you will move to get the right belief, Soyamapura, Eusamapura is not enough only through words. It has to come into your experience. Então, para você realmente ter experiência da alma pura, certo? Você tem que chegar a essa crença correta e que eu sou alma pura. E é simplesmente através quando você recebe a autorrealização de você vai saber realmente quem você é. So my friends, in the last time we gave, there was a homework for 1 week. We have to keep on separating, that which happens to the mind, that which happens to the body, and that which happens through words. This is not my Swaroop. This is not who I am. I'm not this that is visible to the world. I am subtle. I am pure soul, you see. Então, o Shuddha diz que na satsang passada, em essência, devemos continuar a manter essa separação da nossa mente, da nossa fala, do nosso corpo, nossas ações, que não é realmente o nosso Swarupa. Nosso Swarupa real é eu sou alma pura. Swarupa. Swa means self and pur means non-self, you see. Swarupa. Swa significa eu and pur, non-self, non-self. Yeah, non-self, you see. Swa means self, ama. Swa means self, ama, and pur means this body that people say, hello, Ita, hello, Eliane, hello, Helena, you see? Então, basicamente, essas duas palavras, Swarup, Swa, significa eu, Spar, significa este corpo, essa fala, alô, Antônio, alô, Shuddha, alô, Helena, aqui fala. Swa is permanent, eternal, and Pur is continuously changing and temporary. Então, esse eterno, só significa eterno, esse par é temporário, que continuamente muda. All right. So you see, there was a very big exercise that Dada gave us last time with everything. No matter what kind of pain, if there's all kinds of difficulties have arisen in the life, you know, if you, whatever comes, you just say, not my Swaroop. And if you keep on practicing this for about a week, it will completely go away. It will stop, you see. O Shuddha, em essência, diz que dada nessas dificuldades que surgem para a gente, né, dor, sofrimento, todo tipo de sofrimento, obstáculo, sabe? Então, simplesmente, você diz, não é meu Swaroop, não é meu Swaroop. E isso, quando você continua com essa prática, essa dor, sofrimento, emoção, vai embora. So, you know, now the questioner kind of follows further. He says, so the next heading is, in this way it becomes fit. In this way it becomes fit. You see, fit means it gets exactly fit. So, you know, different and not in a bold, you know, it exactly fits, and once it fits exactly, it starts revolving, you see. If it is not fit properly, then it doesn't work, you see. Ele está falando que isso, esse princípio, o entendimento das palavras de Dada nesse capítulo é aquilo que totalmente se encaixa. E ele fez, gesticulou com a mão, né? O que quando encaixa e quando não encaixa, aquilo fica conturbado, não há um movimento constante. Whereas you see, so now that Dada has talked about continuously get into the practice, even for a week, say, not my Swaroop, not my state, it is not mine. This is all. So if it's not yours, then you see it as separate from you, you see. Yeah. You see it as separate from you. Então, a Shuddha repete, dizendo, esse não é meu, esse não é meu, esse não é meu. E se você, dessa maneira, você se separa, não pertence a você como alma pura, pertence ao relativo. You see, you're sitting at the airport and, you know, you have a bag, your bag, handbag, carry-on bag looks exactly like another passenger who is sitting in front of you. But somebody, you know, as you're walking away, somebody says, is this your bag? Then you'll say, you know, you will only have your bag is in your hand, but you know, the other bag that looks like yours, somebody will say, is this your bag? And you'll say, no, it's not my bag. And you're not affected by it. You see it and you walk away, it doesn't. But if you cannot see your bag, you will be very upset. Where's my bag? Where's my bag? You know, you have to catch the flight, you see. Então, Shuddha está dando exemplo no aeroporto, né? Você está sentado, né? E você vem a pessoa que vem andando com uma mala e vem perguntar a você, essa é sua mala, essa é sua mala, essa é sua mala. Aí, quer dizer, você tem consciência, né? Como ele disse, essa dor não é minha, essa dor não é minha, this is not, não é meu Swaroop. Da mesma coisa, quando a pessoa vem lhe mostrar um objeto como uma mala no aeroporto, se você conhece a sua mala, você não vai aceitar a mala dessa pessoa que está oferecendo a você. Essa é a essência do que ele falou. There was just a question, a comment, with the wrong belief, you take the bag, right? With the wrong belief. With the wrong belief, yeah, you will think it's your bag, you see. With the right belief, right understanding, if somebody takes away the bag, you know, it's with the right understanding, it's not your bag, it will not be affected, you see? Ele acrescentou, tipo, por exemplo, as malas vão no carrossel, e você, às vezes, a gente se confunde, né, com a mala da mesma marca que a nossa, né, e aí você tem certeza absoluta, né, que não é minha mala, É a mesma coisa quando você diz esse Swaroop, né, que é o ser real, né, não é meu. You see, so this is very interesting. So the questioner saying, Dada, sometimes I don't even, it doesn't even come into my awareness to say that it's not mine. I get involved, I get upset and I get involved. I don't even have that awareness. The awareness isn't there to even say this much. In the last satsang, we spent the whole satsang talking about this, not my Swaroop. You say, not my Swaroop. Às vezes a gente tem uma certa dificuldade, algum bloqueio de dizer, né? Esse não é meu. Não é meu Swaroop, não é Swaroop. E ele, Shuddha, diz que nós passamos a satsang inteira na última terça-feira falando sobre esse não é meu Swaroop. Yeah. So the others, let's see what Dadashri says. It may not remain. It has been our experience too. We said, let's for a week try not my Swaroop. But we all know since the last satsang how much it remained and how much we became temporarily involved in Eusojosi, Marlusi, Nidhi, etc., you say, or Shuddha, etc., we become involved in it, Então, Shuddha faz a observação de que, sim, a gente diz, não é meu Swaroop, mas mesmo assim, se você faz uma reprise, um repasse da semana, essa semana que passou, em que circunstâncias realmente você disse que não é seu Swaroop, mas você não estava firmemente, completamente convencido que esse não é meu Swaroop. Às vezes a gente fazemos o erro, né? Words. I see. Dadashri says, it may not remain. That comes the answer, right? Next paragraph, the awareness. Dadashri is giving the answer, you see. O Shuddha vai ler agora a resposta que o Dada, o que ele explica depois do que a gente falou. See, what Dadashri is saying is, it will not remain. Dada knows that it will not remain. O Dada disse que não vai permanecer. Essa convicção que não é meu Swaroop não permanece. Yes, the reason Dada says, but, despite this, am I not saying that my Nimit is there, I am there. I'm there for you. And I am there with the promise and the energy of my words, you see. This is words of Dada, right? I'm there, yeah. It's in the paragraph that I gave you. O Dada, Shuddha just leu o parágrafo. Ele diz que... Dada, eu estou lá, eu estou com energia, eu estou presente com você, mesmo que esse Swaroop não permanece, o Dada está sempre presente conosco. See, so Dadashri says, I'm there. Now a new word is coming called Vachan Bud. Bud means strength and Bud. Vachan Bud means is the energy and the promise that is there in the energy of the words of Dada, see? The energy of the words of Dada makes the difference. If the other's energy of the words was not carrying through, then no matter how much we say, so I am Amapura, it's not going to work. So it's the other's energy, the other's direct word energy is accomplishing everything for each one of us since the Gnan Vidhi, you see. Então, para cada de nós, essas duas palavras de Dada, né? Vachan Bud, né? Que significam a promessa e a energia de minhas palavras, né? Que o Dada diz que esse Swaroop, quando você está nessa situação, não é meu, isto não é meu, isso não é minha dor, isso não é meu sofrimento. Você tem essa realização, né, que o Dada está presente e as palavras deles e essa energia ajuda você nesse processo. So Dadashri says, it is the power of my words. There is Dada with his words versus the power of your words or Tony's words or Shuddha's words or Verna's words, you see. There is Dada's words have got phenomenal energy and power, you see. And that is why Dadashri says, it is the energy of my words that is going to make the difference. I am the Nimit, I am the absolute Nimit of all the people of this universe. You and I met Dada, Dadashri. Now he is a fantastic Nimit for us, you see. Então, o Dada diz que eu sou o instrumento deste universo, e quando você fala essas palavras, né, e você conecta com essa promessa e sente essa energia das palavras do Dada, isso ajuda você nessa, aumenta dá potencial a essa frase, né, que isso não é meu, esse não é meu Swarup, para a situação que você está experimentando. You see, Dadashri says, whatever Vachan Bud of mine, this energy of the words of mine remains, that much will be the energy for you to proceed in these directions, you see. In other words, if we, you and I, after entering Akram Vignan and especially this science of liberation, we have to be absolutely convinced that it is not through what you and I say that things are making a difference. It is the words of Dada that is making a difference, you see. E o Shuddha acaba de dizer que não são nossas palavras que fazem a diferença em nossa vida. O que faz a diferença em nossa vida são as palavras de Dada. Quando você conecta com essa energia das palavras de Dada, isso guia você para que você proceda nessa direção. Right, so now, this is very, very important, you see. Dada has separated each one of us, separated so that whatever is happening to Josie, Eliane, Verna, it should not touch you, it should not affect you, you see. And so Dada gave a very big satsang in the last session where he says, it's not your Swaroop, it is not you, it is the residual remaining wrong beliefs in discharge. It is not your current belief is so I am Amapura, I am Amapura. This is a file, it is happening to the file, but when it does happen, it feels as if it's happening to you, and that's what we are now addressing, you see. Então, Dada, o Shuddha diz que é importante o que Dada nos separou, né? O que acontece com Verna, Jones, Eliane, essa experiência não é sua, é essa experiência do arquivo 1, e Nessa separação, você pode, quando você está nessa, o que acabamos de ler, nessa promessa dessa energia, quando você conecta com Dada, né, essas situações que surgem para você, você vai ser capaz de estar presente que não é, isso não é meu, esse não é meu Swarupa. Yeah. So Dadashri is saying, you and I, all of us, we did not have any such strength. Our unity of our, this kind of strength arises in life after life, alignment in mind, speech and body activity. Whatever you think, you say it and you do it. That is broken in this era. Dada comes and says, I'm carrying this magnificent energy of the words, which is the reason why all of you too have become separate. You are Amapuras, you are in the experience of the Amapuras, and the pains of this world, the difficult situations and circumstances of this life, with pain in the mind, body or words, it does not affect you or touch you. This is my goal, says Dada. So it's the energy of my words. And so he says, keep on saying, not my Swarup, not my Swarup. But the effect of not my Swarup is directly proportional to the energy of my own words, Gnani Purush's words, not your. You don't have that energy at all, you see. Yeah. Shuddha diz que nós não temos, repetindo, ele diz que nós não temos essa energia do Dada, e somente porque nós não temos absolutamente controle do que a gente faz, do que a gente fala, da nossa conduta, da nossa pensa, o que pensamos. Então, ele reforça mais ainda que continue com essa conexão da minha energia e continue a falar que isto não é meu Swarup, esse não é o meu Swarup. Dadashri says, I am telling you, say it. Keep on saying it. Saveni, say it. Berna, say it. Bernadette, say it. This is not my Swarup, not my Swarup. This is not my nature. My nature is blissful, Gnata, Drashta, Paramanandi. I'm the knower, seer, blissful one only. This, everything else is not my nature. It is not my part. Yeah. Ele diz que, Dada diz, né? Continua dizendo, essa não é minha natureza. Isso não é meu. Isso não pertence a mim. Com essa ênfase, né? Berna continua a dizer, Santana, com essa ênfase, né? This is not mine, isso não é meu, isso não é meu. Try it for a week, you'll be surprised how beautifully it works. O Shuddha está dizendo, tenta por uma semana essa prática de dizer que isto não é meu, e experiencie o que acontece. Yeah, because you try it for a week, and the first week life has been good, so you might forget. But in the second week, when all kinds of difficulties arise, morning till evening, every day some negative news for you, you can't handle it. You can immediately say, oh, I can't handle it. Don't say, oh, I can't handle it. Just say, not my Swarup, not my nature. This is Soyamapura, and it will all settle down, E o Shuddha diz que quando a gente está experienciando um dia maravilhoso, né, tudo está indo 100%, a gente não lembra, né, que essas palavras de Dada, essa energia está nos circundando, mas quando a coisa começa a ficar mais um pouco difícil, né, aí, né, que essa como ele disse, essas frases, como você sente a energia de isso não é meu, isso não é meu, isso não é meu. Você tenta e tenha, experimente a fazer quando você está em dificuldade. Mm-hmm. You know, there is one other place where Dada, this word Vachan Bud, the energy of the words of Dada, becomes very important in Akram Vignan. You know, as you all know, there are, in our Akram Vignan, there are a quite increasing number, a lot of young men and women who have joined this science and the Gnan Vidhi at a very young age, 17, 18, 19, 20, 23, 25, like that. And they have seen what has happened to their family members, their brothers or their sisters who got married, and their parents, how they fight each other, how their life becomes so much of a problem, you know. Mm. Yes, you know, and they do not want to get married. They want to remain in celibacy. They do not want to have anything to do with sex. And there, Dadashri gives his energies through his words to such human beings, such Mahatmas, so that they can remain free from the temptations of sexuality, you see? Mm-hmm. Então, o Shuddha diz que muitos homens e mulheres também que vieram para essa ciência em idade bem cedo, com 19, 20, 25 anos, quer dizer, eles entraram nessa ciência e realmente seguiram. E aí eles começaram a observar o que acontece com os membros familiares desses Mahatmas que se tornaram, que entraram, que seguiram a ciência e seguiram as palavras de Dada. E eles, a conclusão deles é que essa vida sem essa ciência, a vida deles, que eles aprenderam do Akram Vignan, eles viram qual é o efeito em sexualidade nas famílias, os conflitos que tem dentro das famílias, e eles puderam decidir o próprio rumo da vida que eles querem para estarem livres desses problemas, né, que muitas famílias passam. Even uses the same energy, the same energy of his words for married Mahatmas who have decided now that apart from having sex with their own rightful partner, you know, wife or husband, or if they're not married, they're living together, not to kind of move from one partner to the other, you know, to remain sincere to one partner is also the brahmacharya for married people, you see. Então, ele, em extensão, com as pessoas que são casadas, que receber o Gnan, ele tem essa conduta, por exemplo, eles têm um parceiro ou uma parceira, e aquela pessoa, somente aquele parceiro ou aquela parceira no casamento. E essa é o estado mais elevado de um brahmacharya para um casal, somente um parceiro. Yes. You see, if anybody has any questions, please let me know. Because Shuddha diz que se alguém alguma questão, alguém tem alguma dúvida ou questão que gostaria de fazer. You see, because pretty soon I'm going to move to the next heading. Dadashri essentially is saying that it is through... Dada says, to a Mahatma, say it is not happening to me, not mine. Say it is not happening to me, it's not mine. say, I am pure soul and separate from this that is happening to the body. You see, say, you see. Yeah. That has 100 times, 1,000 times more effect than, say, Tony or Shuddha saying the same thing to another person, you see. This is the energy of Dada. Yes, yes. Então ele está dizendo a diferença grande que quando você segue essas palavras e essa energia do Dada, quando você está diante de um obstáculo, isso não é meu, isso não está acontecendo comigo, isso está acontecendo com o meu corpo. É a diferença grande quando você ouve e segue essas palavras, essa energia que são ditas por Dada. Não a diferença grande, o valor dessa energia, dessas palavras comparada como se fosse Shuddha ou Tony que estivesse dizendo, não, essas palavras são de Dada Bhagwan. A energia vem direto a você. Quando você está diante de uma obstrução, diga, isso não é meu, esse não é meu Swaroop. E você separa. Yeah, so, we learned new things. Vachan Bud. Vachan means, Vachan has two meanings. Vachan means promise. If you say something, I will do this for you, then you are promising that person that you will do it. That is called your Vachan. You say that you've given your word. We say in Western language, I gave him my word, so I have to do it, you see. And when you do it, then there is an energy behind it which lets you do it. Even if you cannot do it, you will say, no, I have promised that I will do it for him, so I have to do it from him. Even in the middle of the night, I will do it for him, you see. This is one meaning, right? In general meaning, I say, when you give your promise to someone, you want to... many people give promises. Yes, I'll do it for you, and then they never show up. That means that person doesn't have any energy in his words. So, can I translate that? Não, o Shuddha falou sobre essa palavra Vachan. Não, o que essa palavra Vachan significa? É quando você promete algo e você faz, entende? Então você diz, eu dei minha palavra a essa pessoa, que qualquer ação que você faz, você diz, eu vou fazer isso para você, e por que a importância do que você cumprir a promessa, essa Vachan significa promessa. Então quando você faz, se envolve em fazer algo por alguém, é uma promessa, porque por trás disso há uma energia da sua ação, nessa ação. Yeah, see this. So, human beings, in this life of this world, the people in 2024, this energy in the words of human beings is almost destroyed. There is no, people say all kinds of things. Nobody follows through. People give you promises and they break them. A young man says, I love you. I will always be with you. And then, few months after the honeymoon, he has an affair, right? I mean, so there is no sincerity in the words that a human being speaks, you see. A outras leituras. Shuddha diz que hoje, nessa era, nesse ano, o que acontece lá fora, as pessoas dizem que vão fazer uma promessa, prometem, né? Por exemplo, um casal acabou de casar, né? E o rapaz ou o homem diz, eu amo você, eu não vou amar você por toda a minha vida. Então, depois ele tem um relacionamento fora desse matrimônio. Então, é o que acontece. Essa energia por trás dessa promessa praticamente é quase inexistente hoje. Now then, You see, so now you understand Vachan Bud. Vachan Bud is exemplified by the word, by the words and the speech of the Gnani Purush. There is nothing higher than the energy of the speech of the words of Gnani Purush Dadashri. Nothing higher in this universe. See? Então, Shuddha diz que esse Vachan Bud, essa energia por trás das palavras de Dadashri, não há nada mais superior, nada mais importante do que essa energia de Dada, que Dada nos deu. Yeah. So, the next heading is coming. O próximo título. Yeah, the next heading I've already given you, it is the force of karma, heavy karma unfolding, how to remain aware and awakened in against this heavy force of karma, you know, heavy karma effect. Mm-hmm. É uma força de karma de efeito muito forte, muito forte. Mm-hmm. E os efeitos desse karma são fortes. E o que fazer? Yeah, you know, so just as there is an influence, there are two types of influences. One is the influence of Amapura, you know, I am pure soul. That is the influence, Amapura, Shuddha Atma. It has its own influence. And then there is the influence of what is happening to this body, you see, to this mind, and to this world in that we interact with this body. You see, there is the and that is, this body is a karma effect. This mind is a karma effect. It is caused in the last life, and now it is giving its effect in this life to each one of us, right? It is giving an effect to Berna, Saveni, Josie, Hoberon. You know, the effect is there. It's the body. All the effects are given through the body. And they are given and they are being suffered by the owner of the body, which is the ego. Ego suffers. I will translate that, Shuddha. Então, ele falou sobre a primeira influência, né? A primeira influência é eu sou alma pura. E a segunda influência, né? Aquilo que acontece. A segunda influência, o que que influi a gente? Aquilo que acontece com a nossa mente, com o nosso corpo. E o que acontece... O que acontece nessa segunda influência, né, que acontece com a mente para o corpo, são efeitos das causas que foram criadas na vida passada. Né? O corpo, the body suffers because of the ego, correct? You know, the body suffers. The ego creates the body, and the body gives the effects to the ego. Okay, o ego cria o corpo, e o corpo dá o efeito do ego. I am Santana is the cause for a new karma for next life. Eu sou Santana é a causa do efeito que é plantada para a próxima vida. Yeah, the effect will come in the next life as another Santana. Now the effect is now suffered by the owner of the body, which is the ego again. You see, the Amapura is not the owner of anything, you see. A Amapura não é dona de nada, né? O ego que causa, ele planta e ele sofre de uma vida para o outro, repetida. The cycle repeats, huh? Yes, that is the experience of all of us, you see. You know, nossa experiência, esse ciclo se repete. Life after life after life, we have been trying to improve our condition in life, our situation in life, and we fail miserably because We do not know who we are, we do not know that I am not Maria Cristina, I am not Janette, I am not Helena, I am not Anna, right? We do not know that. Então, a gente, vida após vida, a gente tenta resolver a situação, melhorar a nossa vida, afastar, resolver os problemas, mas você realmente não sabe quem você é. And then I'm just trying to type ahead of you, you see. Yeah, sure. So this is now Dadashri is saying, when horrible karma unfold, when very horrible, terrible karma unfold in life, severe sickness, as major accident, you see, loss of money, you see, loss of business, loss of a job, loss of loved ones, mother, father, they all very difficulties, a storm, a major earthquake, etc. All of these situations, when they arise, you see, at that time inside we will all be stirred up. Oh, each and one of, the energy, the negative energy of the karma is so strong that it will shake you up inside, you see. At that time, if you do not know what to do, just say, not mine, not mine, not mine, this is not mine, this is not mine, this is not mine. And when you say this is not mine, you see what you're doing is, this one is saying not mine, and this one is trying to eat you up, and you say not mine, now you have become an opponent of this thing, you see. You are opposing this. You're not saying, if you don't oppose it, it will swallow you. It will depress you. It will push you to doing all kinds of negative things, you see. So it's very important to say, not mine, not mine. You have to oppose it, you see. Yes. I've already written it down here. Yeah. And when you say it's not mine, you're in your home, right? Yes, only the one who is the Amapura can say that. Yes. You cannot, the one on the person in the street in Brazil cannot say not mine. He'll say, what do you mean? Are you crazy or what? But if you say not mine, you and I say not mine, we understand Mahatmas, this is not mine. This is for Mahatmas. Go on. Yes. Shuddha diz que quando algo acontece a gente, com essa karma, uma karma pesada, de força horrível, então, como, por exemplo, a perda das suas finanças, perda de um trabalho, perda de um pai, perda de uma mãe, uma pessoa muito perto de você. Então, a força desse karma karma com uma energia bem forte, E eles nos deixam fora de balanço, Então, o que você diz não é meu, não é meu, não é meu, isto não é meu. E quando você diz repetidamente, não é meu, não é meu, não é meu, essa força não vai entrar na sua casa, Essa casa sua realmente é quem você, na realidade, é, que é alma pura, Dadashri says, this negative karma that has opened up in our lives, how long will it last? How long will this influence last? 1 hour, 2 hours, 5 hours? So therefore, that long, keep on saying, not mine, not mine, not mine. Your best friend or your loved one has been suddenly taken to the hospital, you see. I'm just giving you an example. It's pretty serious, she or he is in the intensive care unit, you can't go up there. Instead of sitting there and worrying about, and why are they not doing it, and why the doctor is not coming here to tell me anything, just say, it may take, say, 10 hours, 6 hours before somebody tells you what's happened to her, At that time, sit quietly and peacefully and keep on saying, not mine, not mine, not mine, not mine. This only works for Mahatmas. And it will, you see, and then the 5 hours will fine, and they'll say your wife is fine, you know, we're sending her home, you see. Então, Shuddha diz que essa palavra, né, esse não é meu, isso não é meu, essa, funciona para Mahatmas, e ele diz que quando esse karma, que é absolutamente forte, negativo, quanto tempo isso vai durar, esse sentimento, quanto tempo isso dura, 1 hora, 2 horas, mais do que isso, horas, seu melhor amigo, seu parente bem próximo a você foi levado ao hospital, emergência, e dali foi para a unidade de tratamento intensivo, e você fica na sala de espera 1 hora, 2 horas, 5 horas, e aí Shuddha diz, diga, esse não é meu, não é meu, não é meu, não é meu. E depois das quinta, sexta hora, a enfermeira ou pessoa da unidade de tratamento intensivo diz, a sua esposa está bem agora. You know, Dadashri says, by saying this, not mine, not mine, it will understand, hey, I don't want to bother him. This person says, not mine. So it will go away. But you know what our people do? They say, mine, mine. Oh, my wife is in the hospital. Mm-hmm. Or my son is in an accident. Mine, mine, mine. You see? Yeah. My child. So do you see? Just by saying this much, it remains separate. You see? Então, a primeira coisa que vem, certamente, quando algo assim acontece, você faz a reafirmação. Minha esposa está no hospital, meu amigo está na sala de emergência. Faça a separação. Isso is not mine. Isso não é meu, isso não é meu, isso não é meu. Yeah. Sim. The thing is, my friends, it really is not ours. Really, it's not ours. Ele diz, na realidade, nada é nosso. Yeah, it is. We suffer a lot by becoming the owners of it, you see. Nós sofremos, nos tornando os proprietários de tudo isso, os donos. It is happening to this body called Perna or Seveni or Eliane is a part of a program, part of a master program, you know, scientific circumstantial evidences. And you do not need to say, it is happening to me. It is happening to Perna. It is happening to Anna. It's not happening to you. You see? Então, nós sofremos porque que acontece com o corpo, né? A gente entra nesse véu, o que acontece com o corpo, e a gente diz, meu corpo, isso está acontecendo comigo. Acontece com Eliane, com Berna, como parte do programa, né? E devido a esse programa chamado evidência científica circunstancial. Most important, the most important thing that you should guard very preciously is your balance, your equanimity, your state as the self, so Amapura. You need to be very, very, so that you do not add anything further to this karma that is unfolding in a negative manner. You do not want. You don't know. Oh, what's she doing? Why did she go to that hospital? Why did they take her there? I don't like the doctors there. All of these things is horrible interference, you see. Então, o Shuddha diz, a coisa importante é você manter o seu balanço, né? Esteja em balanço, esteja em equanimidade com a sua consciência que sou alma pura e não adiciona nada de fora nas interferências. E como, por exemplo, por que levou a este hospital? Por que não foi mais cedo? Por que isso, por aquilo? São interferências. Mantenha-se nesse estado, né? Que é alma pura. E isso dá um balanço a você. Mm-hmm. And so now the questioner is saying, Dada says, but Dada having said, not mine, but you guys say mine, Dada is testing them. So the Mahatma questioner says, no entry. Do not allow these things that are happening to the mind, to the body, through the words, to enter me. Not to enter home. Enter my home means it affects me. No, stay outside. Not mine. Right? You say not mine. You see? So I says no. So the questioner says no. I do not say mine. And for me, it's no entry. So that she says, is that so? So, is there an entry, one-way entry? Dada is still testing. Does it go one way only and not come out? Then the questioner says, no one-way entry either. No entry, period. Então, há uma... Não, Dada está testando o interlocutor, né? Você diz que sempre está dizendo, isto é meu, aquilo é meu, aquilo outro é meu. E o interlocutor diz, não, absolutamente. Não há entrada. Mas o Dada diz, então entra e não sai por outro, né? O Dada está testando esse Mahatma, né? Que está com essa pergunta. And Dadashri now just kind of makes the satsang lighter. He says, see? Aí o Dada diz, Dadashri says, see, he has posted a sign which says, no entry. Ele colocou um sinal, porta fechada, não há entrada. He Dadashri says, he has learned. What has he learned? Not mine, you see, he has learned not mine. Então, Dada diz que ele aprendeu, o que ele aprendeu não é meu. Not mine, Not mine, you see. Not mine. Não é meu. Yes. Right, Marluce? Not mine. Marluce. Correto, Marluce. Não é meu. Right, Marluce? Not mine. Whatever Marluce is thinking is not mine. Marluce's body is feeling, not mine. Yeah. O que Marluce está pensando não é meu. Não é meu. It's not mine. Yes. Yeah, wonderful. Not mine. Savani, not mine, right? Savani, not mine? Not mine. Yeah, yes. So we proceed. So Dadashri says, see, he has already put a board saying not mine. Então, o Dada faz o comentário. Ele colocou o sinal, entrada como entrada proibida, não é meu, fechou. Botou um anúncio, não é meu. For the third time now, Dada is repeating himself. It is so important. He says, even if you don't know anything, even if you do not know what to do. Do not know anything. In other words, you don't know anything of this Akram Vignan or all the beautiful things about the higher levels of Akram Vignan. Even if you do not know anything, just keep on doing, just keep on saying, Not mine. E o Dada diz, mesmo que você não sabe nada sobre essa ciência, continua a dizer, não é meu, não é meu, não é meu. Yeah, and that means that by saying not mine, and I think that's what you were saying a while ago, that means you're separate. Mm-hmm. E dessa, então, quando você diz que não é meu, você está separando-se do que está acontecendo. Yeah, that means you're remaining separate, you see? Você se mantém em separação do que está acontecendo. It means the karma effect. It means the karma effect remains separate, you see? O efeito desse karma terrível está fora de você, está separado de você. Mm-hmm. Yeah, so both remain separate. You remain separate and that remains separate, you see? Hmm? Você está separado e o que está acontecendo lá fora está separado. Dadashri says, then it runs away. The karma effect runs away, you see? Hmm? Então esse efeito do karma vai embora, desaparece. Mm-hmm. Now, the questioner says, so the questioner now is repeating like a parrot what Dada has taught him, see? E agora o interlocutor está repetindo como se fosse papagaio, né? No, but I shouldn't say like a rabbit. The questioner is really understanding, you know. Ele disse que o interlocutor realmente está realmente processando e entendendo o que o Dada está dizendo. So the questioner says, yes, do not allow it any entry inside by saying not mine, not mine. Just tell the karma, whatever may be the negative, positive, any kind of karma effect that happens to you or I in life, just say not mine, not mine. I mean, you know, morning till evening, eating breakfast, going, having lunch, sleeping, etc. That is not the problem. It is the painful things that arise in life, you see. It is the painful things that arise in life, you have to say, not mine, not mine, not mine. No. Mm-hmm. Mm-hmm. Então, mesmo que você tenha noção do que está acontecendo com você, o que você deve manter presente em você é que, não importa o que aconteça, isto não é meu, não é meu, não é meu. Pode, seja o que for, o que está te desdobrando em sua frente, você continua a dizer, isto não é meu, não é meu, não é meu. Yeah, right. Now that we have spent time on this one, now Dadashri gives the final paragraph, okay? Agora o Dada nos dá parágrafo final. Yeah, Dadashri now, he says, and... Dada says, and if you just say, why is this happening to me? Se você diz, por que que isto está acontecendo comigo? If you just say that, and if you just say that, then it will move in the wrong direction, you see? You know, you will be enveloped into the old life of Berna and Janetti and Elena, you know, whatever is going on. Oh my God, horrible karma, this, that, you see? Então, se você vai a esse ponto de ter essa questão, por que isto está acontecendo comigo, você está totalmente engolfado por essa energia desse karma. And Dadashri says, not only that it will go in the wrong directions, but those things inside will surround you and beat you up. They surround you and beat you up. What surrounds us and beats us up? Anger, pride, deceit, greed, reactions. This all of this thing will surround, you know. Então, o que acontece quando você faz essa pergunta? Então, você chama como se você estivesse chamando os cachais. Aí você fica como dentro de envelope, com raiva, orgulho, manipulação, ganância. Os cachais tomam conta de você. Yeah. See, they are happening in discharge, but now you have jumped into it by saying, why this is happening to me? It is not happening to you. It was programmed to happen to Berna or Savigny or Marlowe, it was, or Shuddha, it was programmed. It was bound to happen. It was, you cannot push it away, you cannot throw it away, you cannot prevent it. It will come. It will come. Então, essa energia que você faz essa pergunta, por que está acontecendo comigo? Isso é independente da sua vontade, o que você deseja, porque isso já estava programado. Evidências científicas circunstanciais trouxeram este karma forte, com essa força para você. There are some magnificent sentences coming away from Dada now. Dadashri says, they cannot touch you. They cannot touch you. This discharging karma effects, no matter how horrible they may be, it cannot touch you. There is no connection, no give and take between you, Amapura, and this karma effects. There is no, I have separated it in the Gnan Vidhi, I have completely separated you from your karma and karma effect and everything, and given you this pure, absolutely magnificent Amapura, you see? Então, Dada diz, quando esse karma forte vem para você, sem realmente, o que significa que é um efeito de karma em desdobramento e não te afeta quando você faz a separação. You see, the other she says, how can it be? How can it be yours? It is nobody's. You see, it is. This was created in ignorance, and now you have the absolutely magnificent light of the self, you see. Yes, and should I forget? Yeah, because I forgot to mention one thing that about essa karma não nos atinge porque nós recebemos o Gnan Vidhi e nós sabemos que somos alma pura. Então esse karma não nos afeta de maneira alguma. Nós estamos separados desse que é um efeito, é um karma de descarga que é criado programado por Vyavasthit, que nós não temos controle. Oh, this is beautiful. Do not. Agora vem uma palavra de Dada importantes. Como são fantasmas. So these are the final sentences I've given you of this paragraph. And essentially, Dadashri is saying is, how can it be yours? They are like ghosts. These karma effects are like ghosts. Ghost means like you and your friends when we were little, when we were little young boys or young girls, you walk in a dark street, and there is no moon in the sky, and you're just walking and somebody says, oh, there's a ghost, you see. And there's a ghost. Now, the moment you say there's a ghost, you see, if the moment, now that ghost will grab you. Parece que é uma das últimas frases desse parágrafo de Dada que ele diz, né? Então que esses karmas, esses karmas são como uns fantasmas, né? Se você, lembra-se como crianças gosta de assustar o outro, né? Esse fantasma vai te pegar, coitado, e vai te pegar pelas costas, né? Realmente é o que acontece, né? Se você você convida esses fantasmas a te pegarem, perguntando como isso pode acontecer comigo, isso está acontecendo comigo, é assim que é. Então, não olhe para trás, diga, não é meu, esse karma não vai afetá-lo. A ghost means a non-existent entity. Esse fantasma, o significado de fantasma é uma entidade não existente. It is just the material for horror movies, for Halloween. É o material para o cinema de Hollywood. Yeah, right. But it is It's a non-existing thing, you see, No, but it's people get, it bothers people. And, as soon as those kids move into light, a well-lit area, there is no ghost. Por exemplo, essa projeção da luz, né, que você faz com a mão e projeta na parede, então é uma coisa que não existe, na realidade é uma ilusão, né? Então assim que é, quando você, o efeito desse karma, né, como Yeah. pode ser real para você quando você diz que está acontecendo com você, você dá vida a isso. Yeah, I see. So, Dadashri says, final sentence. Sentença final de Dada. They're like ghosts. If you look back, then it will grab you from behind. E But if you cuidado, se don't, você olha para trás, esses fantasmas te agarram, o Dada disse. looking back, so because somebody will say ghost, so you look back, and É. now you try to walk fast or you try to get out of that place if you look back. But Yeah. If you say not mine, Yeah. In other words, these karma effects are like ghosts. You see, Yeah, the so moment you say not yeah, mine, yeah, then it cannot yeah, touch you, it cannot yeah, grab you from yeah. behind, you see. E o Dada diz, né, da mesma maneira que esses ghosts, né, esses fantasmas que são não existentes, né, quando você diz, não é meu, como eles somem de você, totalmente desaparecem. So in today's satsang, Dadashri has equated karma and its effects. Karma effects, not karma, because karma is real, but karma effects are ghosts. Why is karma real? Karma is real because of the ignorance. One believes I did it, I'm doing it. So it is real, you see. But the Então, effect that Shuddha, comes here, sorry. I think I should translate that phrase, Shuddha. Yes, Mhm. Shuddha diz que o karma, sim, karma é real, existe. Agora, o efeito de karma, não, o efeito de karma não existe. Como um fantasma, é uma coisa que não existe. Mhm. Karma effect is not real because it is the product of ignorance. It is the product of wrong belief, you see. Devido a karma de efeito, não é real porque é um produto de uma crença errônea, de uma ignorância, do não saber. Yeah. Yet it will create effects. It will affect the mind, it will affect the body, and it will have effects through the words. But E, we, we, ah, we special ones of Akram Vignan have entered into the state of the pure soul, in which we see an effect as an effect. It will give its effect and it will leave. You see, if e you are. nós, E nós que entramos, que recebemos a cerimônia, entramos em Akram Vignan, a gente vê o efeito como um efeito. It will give its effect and leave. Dá o efeito e vai embora. You did not want. You did not want to have a stomach ache, but the wrong kind of food goes inside the stomach, you see. Uhum. Then, the effect will be there for an hour or two. Yeah, You'll have yeah, discomfort and yeah. then it will go away, you see. Ele está dando um exemplo, né? A gente não tem intenção, desejo de ter uma dor do estômago, né? Mas você faz uma refeição e algo pode acontecer, né? E essa dor no estômago simplesmente é temporária, ela vai embora. If Then, some, then you say, it's not mine. Né? Just say, not mine, not Você diz, mine, it's não é not. meu, não é meu, não é minha dor. When it is horrible, especially, that's when you have to really kind of get into the practice of saying, not mine, you see. Ele falou quando o karma é pesado, como grosseiro, né, com uma carga grande, aí você tem que ser bastante firme, ter essa firmeza de dizer que não é meu. Otherwise, you already know what happened. You know that you were in a hurry and you had not prepared the proper breakfast. You just grabbed whatever was Yeah, available from the yeah, fridge, yeah, without warming it up. And yeah, now, you're saying, oh, I shouldn't have eaten yeah, that. So you yeah, already know. Those are yeah. Minor things, you Ele see. estava falando que essa dor de estômago é uma coisa pequena, né? Por exemplo, você está com pressa e você sai, quer fazer uma refeição rápida, você vai na geladeira e pega alguma coisa, faz um sanduíche, come muito rápido e sai. Você sabe, quando você tem alguma coisa que está no estômago que não está correta, você sabe, e aquilo vai embora. But, you know, at no time we should ever say, why is this happening to me? Yeah. Mas nunca diga por que que isso está acontecendo comigo. Yeah. If the knee is hurting, then know that the knee is hurting. That's all. Why do you say, why is my knee hurting like this? You already know why it's hurting. It's probably because it was injured before or something is going on. You know, you're not moving it right. But, you know, you already know. So knowing is the critical part. Ownership is not at all necessary in whatever is happening to you and I. Então, ele diz que o saber é crítico, né? E essa propriedade, por exemplo, nunca diga, por exemplo, se você tem uma dor, ele mencionou uma dor no joelho, você sabe o que causou, talvez você torceu, ou correu, ou fez alguma coisa, andou demais, você já sabe. Porém, quando você diz, por que esta dor no meu joelho? Uhum. Por que esta dor no joelho está acontecendo agora? Aí você já abriu a porta, né? Abriu a porta. So, Shuddhatma Bhagwans. Então, sim. Pure soul. Nós vamos encerrar. Margarida, what do you want to say? Margarida tem uma questão. Tem. Toda essa... Jai Satchitananda, Margarida. Jai Satchitananda. Todas essas questões que Shuddha está falando aí, a gente que fica lendo o Charan Vidhi, desde a prece matinal e o real para o relativo. Yeah. The Pratavidhi? Pratavidhi. She's asking about the Pratavidhi, the phrases in the Pratavidhi. Pratavidhi in the morning. Early morning Vidhi? In the morning, yes. She's asking about... What particular one, my dear? Which sentence? Qual é a sentença, Margarida, particularmente? Tem várias intenções aqui, né? Que the intentions are... que coloca... para a gente justamente nessa fase aqui positiva, né? Então, quando você começa a estudar, a ficar lendo, isso essas questões que Shuddha está trazendo agora, como não é? Isso não é meu, isso nada disso. Isso também tem tudo a ver no Pratavidhi. Né, no Charan Vidhi, nos outros. Yes, she's making like an analogy of what you said about this is not mine, with the sentences of Dada in the Pratavidhi. All of those sentences, you're right. Você está correta, Margarida. Todas as sentenças. Every sentence of the Pratavidhi, the Namaskar Vidhi, Pratavidhi. The prayer to the pure soul, the prece da Amapura, all the middle sentences of the Charan Vidhi, then the real relative Charan Vidhi, all of those they have the energy and the strength of the words of Dada, Dada's Vachan Bud. Então, todas essas frases, Margarida, ela tem a força da energia e a conexão com Dada. That is why reading these words, we get that energy. You see, we too get the energy. Quando a gente lê essas frases, nós obtemos essa energia. See, they are very precious. Preciosa. Very, very, very precious. You know, so you have to read those sentences. But in the awareness of Amapura and Margarida, you are not the consciousness of Margarida, the consciousness of the Amapura. Você deve ler essas frases não na consciência da Margarida, mas na consciência de Amapura. Yeah, and And Margarida is reading them, so you know. E a Margarida está lendo. Margarida is reading that you are aware, you are the pure soul, aware of this beautiful energy-filled words, you see. But more importantly, when life becomes difficult, some difficult circumstances arise in the life of Margarida, at that time he just said, not mine. Yeah. Not mine, new mine, not mine. Yeah. Não. Então você leia com essa consciência, Margarida, que você é uma pura, que quem está lendo é Margarida, e que quando as coisas difíceis acontecem com Margarida, imediatamente você vai nessas frases que o Shuddha, passamos a satisfação quase inteira, isso não é meu, isso não é meu, isso não é meu. Yeah. Eu estou falando isso até porque no momento em que eu fiquei internada... Yeah, she was in the hospital, Yes. At that time you just did not mind this. Eu não lembrava. E às vezes a minha filha ficava dizendo alguma coisa e eu ficava... Aquilo que vinha muitas vezes para mim, assim, eu sou alma pura, eu sou alma pura, eu sou... This was coming automatic to her, I'm pure soul, I'm pure soul. Absolutely, this happens to everyone. Yeah. Isso, absolutamente, isso acontece com todos. This is the great miracle. É um grande milagre, Margarida. Yeah, it happens to all of us. And also we see, you know, along with that, we see it's all happening, you know. People come to see Margarida in the hospital, and you are also seeing that. So as pessoas... As pessoas vão visitar Margarida no hospital e você está ciente também desta Margarida. I'm also saying the one who is always visiting. All right. Should that go? Anyone else wants to say anything? Alguém quer falar algum comentário, alguma pergunta, pessoal? Yeah, Shuddha Bhagwan. Yeah, wonderful. It is wonderful to be with you, with Tony and muito our team, Santana, you know. Com vocês todos esta noite. Yeah. And we will again stop early because we want to watch an important, Tony and I want to watch an important debate tonight. Hoje à noite tem debate importante aqui na América. Okay. Jai Satchitanand, Shuddha Bhagwan. So wonderful to see all of you. Huh? Highest Namaskars. Yeah. Saudações mais elevadas a todos vocês. Jai Satchitanand. Jai Satchitanand. Jai Satchitanand. Jai Satchitanand. Obrigado, Tony. Jai Satchitanand, Shuddha. Yeah, thank you. Jai Satchitanand, Dona Rita. Yeah, Mahita. Jai Satchitanand, Mahita. Good to see you, and we'll see you again. Huh? Yeah, yes. Jai Satchitanand, Shuddha. Yes, Jai Satchitanand.